Verifique a classificação indicativa. Você nem vai saber o que te atingiu. Vamos curtir um pouquinho. Vamos começar essa missão. Essa vai ser uma boa luta. Você tá na minha mira. Neutralizado. Vamos lá! Previsível. É hora de acabar com isso. Crossfire. Double Somersault! Eu tô em outro nível. PlayStation.